Federação Basquetebol Timor-Leste se realiza Liga Nacional Basquetebol e a Tempo BC. Também é o dualismo e a federação. Assunto Neha Torruzi, vice-presidente de competição Federação Basquetebol Timor-Leste, Natalino Belo e a Bebono Dili, terça-feira. FBTL Rasik antes de Hatamona proposta para secretário de Estado de Juventude no Desporto, DBC lidera Rusi ex-secretário de Estado, Nelio Jacques Sarmento. Também a Federação MOS se assormalo com o atual secretário de Estado, Abraão Saldanha, com a de coalia com a Liga na Federação se organiza e a tempo BESIC. Foi lá esse tempo, só se o secretário de Estado, ex-secretário de Estado, se realizar. A mim, a Rússia Federação, está a proposta de dar a todo o campeonato. A tu responde o look, necessidade de esporte, o Lili e a área do basquete. Também a mim, a proposta de CZD, para o tempo barra, a mim, se baixou o secretário de Estado, a tu bele, a próxima, a minha plano de beca, a minha submeteu. Natalino Hatuta Antankata, Federação Laíra Ona Dualismo, no Cira e a Esperança, com a presença do secretário de Estado FON, Basquetebol, Belelau Diak Lutan. Tem problema do dualismo Laíra Ona, o centro de Catac Laíra Ona, o secretário de Estado, Ita tem que haremos para a nação, e tem a nação. Ita é a nação, mais que a Federação Independente, mas está a grupo para o órgão importante, Nebeki, Hamahanan, o desporto todo está a maniocas. Então, o dualismo é laio, a mim espera que o basquete tem que ir a medida. O que é que vai ter o vírus corona, o vírus que ela viu, mas não é o vírus que vai ter. O vírus que ela vírus não é o vírus que vai ter. O passo fogo para a federação fogo, a tua minha atividade. Então, o dualismo é a mim o processo, a nós, a nossa audiência, o secretário de Estado de Juventude Esporte Fogo, o senhor Abraão Saldanha, o senhor Abraão Saldanha, Carigba hoje, espero que o basquete se dê aqui. Federação Basquetebol Rasik antes de Ramosso Confusão, também Moço Dualismo e a Federação. Então, notícia de Raton, RTTL, se deu que retam confirmação. Você parte da Federação Nacional Basquetebol Timor-Leste, também ocupado com o serviço. Arminda Carvalho, reportagem desportivas. De